cumprimento da porteira da estrada de ouro fino me fez eu deixar da lida pra cumprir outro destino. Que nenhum tigre ferido pros atalhos eu fui seguindo, no rastro ensanguentado do cruel boi assassino. Cortei o estado mineiro de Passo a Três Coração, levando a triste lembrança da cruzinha do estradão. Cada lugar que eu parava pra pedir informação, todo mundo se benzia, esse boi é a tentação. Perto de Uberaba, com surpresa eu encontrava o tadono desse boi em um sítio. Ele anunciava que o boi matou três peão e o povo acreditava. Se eu toreasse o criminoso, 20 conto ele me dava. Eu entrei no picadeiro só com Deus na companhia. A plateia dava sarva de ver os golpes que eu sabia. Depois de quebrar o bicho dele, o fim que merecia, livrando teu pesadelo que há tempo me perseguia. Quando recebi o dinheiro, disse a um soldado presente: leve preso este homem, por enganar esta gente. A façanha deste boi foi só matar um inocente. Tanto ele como o dono são que nem duas serpentes. Dando um adeus pra plateia, pus meu macho a caminho. Meu primeiro objetivo foi chegar a um ranchinho. O prêmio desta vitória dei pra um casa de velhinho, que chora sem ter um consolo, a farta de seu filhinho.